Estamos de volta no Líder Piauí, aqui ao meu lado, o nosso amigo Ney, falando um pouco da história dele. Ney, Roda da Vida, como é que foi você se autoavaliar utilizando a Roda da Vida? É, você se autoavaliar é sempre muito difícil, né? Assim, como é que a gente se autoavalia? A gente precisa de um feedback. Mexe um pouco com a nossa zona de conforto, né? Total, totalmente. Realmente, eu não me sinto bem confortável me avaliando, realmente. Eu imagino. Mas é uma grande oportunidade de você acabar encontrando aí também áreas em que você está muito bem, né? Que você está fazendo, vamos dizer assim, o que deve ser feito, né? Para melhorar cada vez mais. Quero mostrar um pouquinho do resultado da tua Roda da Vida, não é? Ok. E vamos chamar aqui a Roda da Vida para poder comentarmos um resultado. Vamos lá. Olha, do jeito que você está vendo, você percebe que essa roda não consegue girar. É, tá. Não está uniforme, não, né? Não está uniforme, não. É, a princípio, isso nos traz já uma possibilidade de resultado, né? De você enxergar onde que pode ser trabalhado. Porém, você se deu nota máxima na área de carreira. Né? Você está aí com. Deu nota 10? Nota 10, é. Nota 10 na carreira. E a nota mínima você se deu na área do dinheiro. Você deu nota 8. Vamos comentar a primeira carreira. Como você faz para ter uma carreira tão bem-sucedida, para você realmente se dar essa nota 10? Então, é aquela questão da ponta do iceberg, né? As pessoas, elas vêm de fora, elas só veem a pontinha do iceberg do sucesso, mas não sabe que isso leva a uma luta, resiliência, foco, determinação, frustração, preconceito, enfim, várias lutas diárias, né? E, assim, eu dei a nota máxima para a carreira porque eu sou muito bem-sucedido comigo mesmo, eu sou uma pessoa de sucesso, amo o que eu faço, acho que sou relevante, de uma certa maneira, para os meus clientes, né, para os meus alunos, acho que eles realmente gostam do nosso trabalho e a gente é uma coisa que se complementa. Bom, questão do dinheiro. Do dinheiro, nota 8. Então, o que está faltando para um 10? O que está faltando para um 10 é a questão do... O que é o dinheiro, né? O que é mensurar a questão financeira? Eu acho que o dinheiro é importante à medida que ele te traz a oportunidade de fazer o que você gosta. Sim. Eu dei a nota 8, não porque eu acho que o dinheiro não é importante, mas que eu acho que o foco não é o dinheiro. Sim. Né? Então, o dinheiro é a consequência e eu procuro não viver em função do dinheiro. Então, o dinheiro não é meu mestre. Eu sou o mestre do dinheiro. Claro. Né? E realmente o meu foco, o meu capital é o capital humano. Então, eu acho que quanto mais amigos, quanto mais pessoas você ajuda a mudar de vida, quanto mais pessoas você consegue impactar pelo seu trabalho e né, ver que essas pessoas estão tendo resultado, estão sendo bem-sucedidas, eu acho que isso vale muito mais do que o dinheiro. Né? Deixa eu te dar uma outra perspectiva com relação a essa área do dinheiro, que eu acho importante também, até para o nosso telespectador também entender. Quando nós temos a oportunidade de olharmos para esse lado da nossa vida, essa questão do dinheiro, envolve algumas crenças, né? Algumas crenças com relação ao dinheiro, e acaba nos trazendo também algumas limitações. Eu gosto de mudar um pouco a perspectiva com relação à administração dessa área financeira. Sim. Né? Ao invés de você estar olhando o dinheiro pelo dinheiro, olhando o que você faz com o que você tem. Exatamente. Né? A administração financeira da tua vida. Quer dizer, não adianta você ser uma pessoa bem-sucedida, bem remunerada pelo que faz, fazer um trabalho bem feito. E quando se faz um trabalho bem feito, obviamente você tem um resultado financeiro também satisfatório. Mas não adianta você não conseguir esse resultado financeiro, mas não conseguir gerenciar isso bem. Ter uma boa administração financeira, uma inteligência financeira que te permita usufruir do que você tem, né, da questão financeira que você tem, e também realizar aquilo que você deseja, como você bem falou. Né? O dinheiro nos traz a possibilidade de realização de alguns desejos, alguns sonhos. Isso. Então, hoje, não que eu dê a nota 8, né? Não que eu não valorize, não que eu não procure administrar. Mas tá bom, a nota 8. Tá 8, tá ótimo. Nossa. Né? Pode melhorar, obviamente. 100%, mas para mim, não é o foco. Tá aí. Uma oportunidade aí de você enxergar algumas áreas. Se eu estivesse aqui realizando uma sessão de coach com você, eu iria perguntar que área da tua vida poderíamos ter como área de alavancagem, aquela área que mais te daria prazer em atuar, em gerir algo, fazer alguma coisa para melhorar e, por consequência, motivar as ações para as outras áreas. Que área te daria mais prazer em trabalhar nesse momento,
Ney. Bom, a questão do... Sempre, né? Eu acho que elas são relacionadas, claro, né? Interrelacionadas. Então, a questão do desenvolvimento pessoal, a questão... eu acho bastante importante. Você gosta de buscar isso? Eu gosto de buscar isso, né? Através de leitura. Quais são as tuas fontes? Leitura, através do próprio dia a dia, não é? Sim. Lidando com pessoas e cursos esporádicos que eu faço fora. Enfim, eu acho que isso é muito importante. Isso tem que ser um hábito. Né? Relacionamentos, enfim, o ciclo, né? Eu acho que o ciclo uma tem coisa que... vai ajudando a isso, contribuir. Isso, relacionamento, com família, saúde. Eu sou uma pessoa que gosta muito de academia, então eu sou muito habitual na academia. Muito bem. Então tá aí a oportunidade de você se autoavaliar e trazer mais resultados positivos na eu tua vida. Eu te agradeço, é a oportunidade de me autoavaliar. Em resultado, vamos voltar um pouquinho para a tua experiência lá fora, na Europa. Okay. Fiquei curioso. Sim. Como é que foi tua vivência lá fora? Bom, na verdade, eu cheguei na Europa com meus primos, né? E consegui morar um mês na casa do meu tio lá. Sim. Foi muito bom a ajuda que eles me deram e tudo, mas eu não me sentia muito à vontade, né? E eu acabei arrumando um emprego de lavador de prato no restaurante, na esquina, né? Em Ealing Broadway. Lá, Ealing Broadway é um bairro de Londres, no oeste de Londres. E... assim, um quarteirão do apartamento. De onde você e morava. Com esse dinheiro, onde eu morava. E com esse dinheiro, né, que ele é pago semanalmente, eu aluguei um quarto, tá? E daí consegui ficar mais livre, mais à vontade. Né? Isso me deu a oportunidade de procurar outro emprego. Então, na Europa, eu sempre tive dois empregos e estudei, sempre. E o projeto da banda, não havia dado certo? O projeto da banda, então, eu trabalhava de segunda a sexta, a segunda a sábado, sábado à noite e domingo... a gente tocava. Tocava. Então não tinha feriado, não tinha... Na Europa tem poucos feriados também, né? Então era realmente uma vida espartana, uma vida bem pautada no trabalho, na... E aquela coisa, quando você está fora, não tem ajuda de mãe, de parente. Não tem a quem recorrer. Não tem a quem recorrer. Então você tem que se tornar responsável pelo teu bem-estar. Você é a única pessoa responsável pela sua vida. E isso é bom. Agora, Londres tem uma aura muito interessante, uma energia na cidade é muito pujante. Cosmopolita, né? Cosmopolita. Pujante, lá isso. Você vê gente de todos os lugares, de todos os jeitos. Isso não te assustava muito, não? Bom, eu sempre fui muito de... Eu sempre gostei de cultura, né? Sim. De línguas, eu falo um pouco de francês também, de italiano. Eu sou muito curioso, né? Um pouquinho de polonês. Então, a gente... Isso te ajudava bastante, isso. E obviamente. Não é a língua pela língua. Não é a língua pela língua. É a língua que... É a cultura por trás da língua. Sim. A língua como um instrumento, uma ferramenta para que eu alcançasse a cultura. Sempre foi assim. Então, não é que... eu sempre tive facilidade com línguas, mas não é a língua em si, você entende? Sim. É o que a gente consegue com a língua. Com a língua. Então, é conhecer pessoas diferentes, modos de vida diferentes, que te dá uma amplitude maior, que te acaba dá tendo também a possibilidade de entender mais a cultura dos outros. Entender mais, pegar mais ideias, sim, sabe? Sem dúvida. Se embasar sobre o mundo, as diferenças. E aí você voltou de Londres para o Piauí, direto para o Piauí? Isso, então. Lá em Londres, aí eu comecei com esse trabalho, né, de lavar prato. Sim. Daí comecei a trabalhar de garçom no mesmo restaurante, então lavava prato e garçom. E... daí fui vender sanduíche também, do carrinho lá em Londres, né? Nos horários vagos. Daí ia de porta em porta, né? Sanduíches, né? As pessoas me chamavam de macaco, volta lá para tua terra, seu vagabundo, o que é que você está fazendo aqui? Então eu sofri muito preconceito. Bullying, né? Muito preconceito. Lá. Mas eu sou muito resiliente, eu absorvo muito isso. E esse preconceito... A negatividade, ela me dá um impulso maior. Te motiva. Ela me motiva, me traz mais energia, né? Então, quando a pessoa me diz não, esse não se transforma em energia que me coloca para frente, né? É essa a minha característica maior. Qual era o teu principal objetivo lá? O meu objetivo era aprender o máximo que eu pudesse, né? E tocar na banda, na né? Na banda. Você tinha um tempo, período sucesso. Já determinado? Não, vou ficar aqui em Londres. Não, já não tanto, tive. Não, não tinha. Não, era tinha. Meio, não. Era... E quando foi que te deu o start de voltar? Não, agora está na hora de voltar. O que aconteceu? Depois eu acabei, né, trabalhando no restaurante, estudando. Sim. Sempre. Daí acabei, a gente acaba se adaptando ao local e procurando melhorar de vida no local, né? Então eu preparei meu currículo e fui deixar em agências de emprego, tá? Sim.
e consegui um emprego numa construtora hospitalar, no escritório. Então, eu trabalhei de filing clerk. O que é filing clerk? Eu trabalhei de escriturário, né? Ajudante escriturário, tá? Não satisfeito com isso, eu pleiteei um emprego numa multinacional de telecomunicações, que é a Cable Wireless. Sim. No Global Markets, né? Mercado global. Mercado global. E consegui. Tá? Logo após eu casei com a moça lá europeia e tive a oportunidade de trazê-la para cá. Ela gostou muito daqui, nós resolvemos ir para cá morar aqui. Ela resolveu morar aqui, né? E daí eu acabei voltando para cá. Peraí, você falou que ela resolveu morar aqui. Ela resolveu morar aqui, ela gostou daqui. Você queria voltar, Na verdade, eu estava muito bem lá, né? Né? Mas assim, como ela... Não, eu gostei daqui... Tem até uma expressão aqui no Piauí, ela bebeu água do Parnaíba. Ela bebeu água do Parnaíba, então ela quis ficar aqui. Não precisava mais nada, voltou. Voltei. E aí, chegando aqui, você fez o quê? Implantou sua empresa? Já tinha uma oportunidade de negócio? Não, na verdade, eu arrumei um emprego lá, de lá eu arrumei um emprego numa escola de línguas aqui. Aqui no Piauí. Isso. Nós fizemos negociação de lá. Outro padrão, né? Outro padrão. Completamente diferente, inclusive isso. Até financeiro. Sim, sim, claro, claro. Sem dúvida, foi um recomeço. Mas assim, tinha a coisa de, ela quer vir para cá e a minha família está aqui. Sim. Fazia muito tempo que eu não tinha oportunidade de conviver com minha família. Então as coisas se casaram, né? Enfim, chegando aqui, a gente começou a trabalhar nessa escola de línguas. Logo depois, meu primo veio para cá para instalar a escola de línguas dele. Sim. Mas lá na Europa, eu voltei com muitas ideias. Você sabe que a cabeça aqui tem muita ideia perigosa, né? É verdade. Então, eu sou meio assim de voar. Eu sigo o meu instinto e procuro sempre, almejo sempre melhorar de vida. E essa veia empreendedora em mim é muito pungente, é muito forte. Eu não paro de pensar em novas ideias, em soluções, eu me reinvento. Então, isso em mim é muito forte. Então, eu trabalhei de coordenador nessa segunda escola de línguas, mas tive a ideia de colocar o meu negócio e coloquei o meu próprio negócio. Né? Isso culminou com a minha separação dessa moça, que hoje é a minha amiga. Né? Ela mora aqui ainda? Mora aqui, é uma pessoa muito boa. E encontrei uma piauiense, que é o amor da minha vida, enfim. Casou novamente. Casei novamente, encontrei a minha paz, né? Tenho uma filha maravilhosa com ela. Eu tinha tido uma filha com essa moça estrangeira também, que é linda, maravilhosa, já tem 13 anos. E tive uma filhinha, a Isabela, com a minha esposa, a Lorena. Uma pessoa, nossa, boníssima, maravilhosa. Ela aí que juntou as duas juntou, coisas. Juntou, porque ela me colocou para cima. Ela acreditou em mim e falou, não, meu filho, você siga teu sonho. Né? Isso aí é sua maravilhoso. Empresa né? É focado em quê, Ney? Hoje a PLB, eu comecei do zero, na verdade eu perdi meu emprego e para começar a minha empresa, né? A PLB de Homens Profissionais. Então a PLB começou de um sonho. Né? Na época minha esposa estava grávida, eu estava desempregado. Encontrei uma pessoa maravilhosa que acreditou em mim e locou o ponto para mim. Eu sou muito grato a essa pessoa, né? O seu Joacir Sampaio é um pai. Ele me ajudou. E a minha esposa, ela entendeu a situação, mas foi muito difícil, porque a gente quase passou fome, né? Sim. Então, eu ia ao supermercado com R$50, mas com um ponto locado caríssimo no Jockey. E a minha esposa, meu filho, a gente passa por isso, mas eu acredito muito em você. Você vai conseguir. E eu estou com 5 anos com a empresa, né? Fazendo do meu jeito, não me preocupo muito com a concorrência. Eu espero que todo mundo seja bem-sucedido. Tem mercado para todo mundo. Tem mercado para todo eu mundo. Eu faço do meu jeito. Eu acho que estou sendo relevante. Né? Eu faço ensino de línguas com esse viés profissional, acadêmico, profissional. Como eu te falei antes, né? Aqui no warm-up aqui. Sim. Que eu uso todas as minhas experiências de vida no meu negócio. Então, no meu negócio, eu sou um pouquinho de garçom, porque eu amo ser garçom, eu amo servir. No meu negócio, eu sou um pouquinho de lavador de prato, eu sou um pouquinho de zelador, que eu trabalhei de zelador, limpando prédio, né? Eu limpo o chão da minha empresa é muito bonita, muito organizadinha, maravilhosa, e a recepção chiquérrima, eu vou lá com paninho e limpo, né? Sirvo meus alunos, eu sirvo minhas secretárias, os funcionários às vezes se espantam, né?
De repente eu bato na porta e vou servir chá para eles, café. Nós teríamos muitas coisas para conversar. Sim. Você tem uma história fantástica. Eu acho que caberia outros programas até. Quem sabe umas outras oportunidades, né? Para encerrar, eu quero te dar aqui meu novo livro, Meu Guru. Está aí nas principais livrarias do país, tá? Onde você pode adquirir através do site Americanas, a Livraria Cultura, o Submarino, estão todos comercializando. Eu gostaria também de falar do meu livro, que eu não trouxe claro. Hoje, é o The Language of Hotels in English. Né? Você pode encontrar na Cultura, na Saraiva, The Language of Hotels in English. Perfeito, está aí a dica. É Dux, né? Tá. Livro nacional também. Trabalha em que aspecto? Qual é o foco do teu livro? O foco, todo o meu trabalho, ele é pautado na questão profissional. Sim. Então, é línguas com viés profissional. Com viés profissional. Então, eu tenho vários... No teu livro é focado para a hotelaria. Isso. Perfeito. Para quem atende isso. As pessoas através... Isso. E por sinal, na minha escola, eu tenho vários alunos de escolas de línguas. Porque lá eu não... É um curso customizado, mas a gente vai faz o que o aluno quer. A gente treina o aluno com viés profissional. É isso que a gente faz. Muito bem. Parabéns. Obrigado pela tua participação aqui no Líder PO. Obrigado. Tá certo? E você que nos acompanhou... Obrigado pela tua companhia aqui no Líder Piauí. Uma ótima semana para você e até o próximo programa.